Nesse exemplo, a gente tem um campeonato de futebol que tem 5 times, cada time tem 11 jogadores. E a gente vai fazer um programa que recebe a idade, peso e altura de cada um dos jogadores, calcula e mostra a quantidade de jogador com idade inferior a 18 anos, a média das idades do jogador de cada time, a média das alturas dos jogadores de cada time e a percentual de jogadores com mais de 80 quilos. Bom, o programa ele é relativamente simples, né? Então a gente tem, a gente acumula aqui qual que é a quantidade de jogadores que estão com idade inferior a 18 anos, que é o primeiro item. A gente nesse total 80 são os jogadores que o peso estão acima de 80. Então a gente inicializa as duas aqui. O que a gente faz? A gente tem que fazer um loop para pegar os 5 times. Como a gente quer a média de idade por time, então a gente tem que zerar a média para cada item, né? Para cada loop do time. E a gente faz um loop interno para entrar os 11 jogadores, né? Então aqui a gente tem as três entradas de dados que são solicitadas, que é a idade, peso e altura. E a gente verifica, se a idade for menor que 18, a gente acrescenta na quantidade de jogadores que tem menos que 18. Faz o somatório da média de idade e da média de altura, né? Quer dizer, a gente vai acumulando a idade e a altura para poder calcular a média depois, né? E que o peso é maior que 80, a gente vai acumulando nesse total 80. Assim que a gente vê a entrada com os 11 jogadores, a gente calcula a média, né, de idade desses 11 jogadores e apresenta o valor. E depois que a gente tiver feito todos os jogadores de todos os times, a gente consegue apresentar então quantos jogadores têm idade inferior a 18 anos, consegue fazer a média de altura total, né? A gente está fazendo 55 porque são 11 jogadores e 5 times. E a gente está querendo calcular também qual que é o percentual de jogadores com peso superior a 80 quilos, né? Então a gente tem que dividir por 55, que é o total de jogadores, e multiplicar por 100 para achar o percentual. É normal que esses, se você quiser alterar essas quantidades, né, a gente vê que tem itens, né, contas dentro do nosso programa que depende desses números. É normal a gente também fazer, criar constantes para indicar esses valores. Então a gente teria aqui, por exemplo, substituiria o número de times aqui. Aqui a gente teria que colocar a gente teria então a quantidade de jogadores. Bom, e agora a gente precisa saber quantos jogadores por time. Posso criar a mesma coisa. E agora sim, meu programa é independente desses valores. Então, se eu quiser rodar com um time de 2 jogadores para ficar mais fácil, e com 2 times só, basta trocar aqui nessas constantes, todo meu programa está certo. Como eu quero que essas variáveis não sejam alteradas, na verdade, eu preciso de criar não como estático, mas como final. Quer dizer que essa variável, ela é final, então ela não pode ser modificada ao longo
da execução. E agora nós temos a resposta do nosso programa.